Queridos filhos, hoje novamente convido todos vocês a colocarem o terço nas mãos e rezarem, rezarem, rezarem. Somente com a oração vocês poderão mudar todas as coisas do mundo que são más e transformá-las em uma grande e bela vitória para o Senhor e para vocês mesmos. Por isso, retornem à fonte da oração e rezem, rezem, rezem sem cessar. Sem a oração, a vida espiritual não tem sustentação. Sem a oração, o edifício da vida espiritual não pode ser erguido. A oração é necessária para que vocês possam sentir o amor de Deus, conhecer o amor de Deus, compreender o amor de Deus e colocar o amor de Deus em primeiro lugar em suas vidas. Por isso, rezem, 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 até que o amor de Deus ocupe o primeiro lugar nas vidas de vocês e todas as outras coisas fiquem abaixo. Somente assim vocês cumprirão verdadeiramente o primeiro mandamento e amarão a Deus sobre todas as coisas, de todo o coração, com todo o entendimento e o ser de vocês. Então, Deus verdadeiramente receberá de vocês o amor verdadeiro em pura transformação que Ele deseja, e Ele triunfará nas vidas de vocês, fazendo maravilhas. Eu apareci em Medjugorje para mostrar a todos os meus filhos como é grande o meu amor por todos eles. Sim, foi um grande amor que me trouxe a Medjugorje, foi um grande amor que me trouxe aqui, é um grande amor que me prende e me mantém aqui com vocês, e é este grande amor que vai levar todos vocês pela estrada da santidade até o céu. Rezem o meu rosário todos os dias para que este meu grande amor possa verdadeiramente realizar este desígnio de amor, este plano de amor em cada um de vocês para o bem eterno de vocês. A todos eu abençoo com amor, especialmente a você, meu filhinho Marcos. Muito obrigada por este filme das minhas aparições em Medjugorje que você fez há tantos anos atrás, mas que até hoje tira espadas de dor do meu coração, espinhos dolorosos do meu coração e tanto seca as minhas lágrimas. Sim, os méritos desse filme foram decisivos para que fossem decididos vários acontecimentos da humanidade na época em que você o fez, e ainda hoje é. Por isso, meu filho, continue fazendo, porque você não pode imaginar quantos acontecimentos no mundo maus são cancelados e neutralizados por mim com os méritos desses filmes que você faz por amor a mim, e quantos acontecimentos bons eu faço todos os dias surgirem na Terra para a salvação dos meus filhos, graças aos méritos do seu trabalho de amor, do seu esforço e dos seus sacrifícios de amor. Por causa deste filme, dos méritos dele, dou hoje a você 79 graças, e para o seu pai Carlos Tadeu, seu escolhido, dou hoje 29.312 graças que ele receberá ao longo de 3 anos e 8 meses. E também dou a estes meus filhos aqui 4 bênçãos especiais do meu coração. Eu te abençoo, e a todos aqui de Fátima, de Medjugorje e de Jacareí.
divulguem este filme Vozes do Céu 14 para 4 filhos meus que não me conhecem, e também deem o filme Lourdes 4 para 2 filhos meus que não me conhecem. Façam-me triunfar e reinar nos corações dos meus filhos, e assim o império infernal cairá.